E você, enquanto estava nessa situação, o que que você pensava de si? Ou estava meio assim que anestesiada? Como é que você olhava para si nesse caminho fora da igreja? O que eu mais sentia dentro de mim foi um certo ódio pelos homens. Eu não queria me relacionar. Todos aqueles meus sonhos tinham sido destruídos, de casamento, de filho, porque eu pensava então que eu seria uma mulher casada, grávida, abandonada, sozinha. Esse era o meu pensamento sobre o meu futuro. Tinha autoestima muito baixa, ficava com um, ficava com o outro para preencher vazio, mas era assim que eu me sentia, vazia.